Olha, eu tô aqui já ao lado de duas máquinas para você, cliente Shop Tour, que é o Sentra. Até porque o Sentra tem grandes diferenciais perante aos inimigos deles, vamos dizer, né? Gente, perante os nossos concorrentes, o que acontece? Já é um motor 2.0, já vem com airbag duplo, freios ABS, certo. É um carro que já vem com piloto automático. Gente, ou seja, é muito opcional, que já vem de série no Sentra. E é claro que você tem um preço imperdível aqui na Nissan da Marechal. Extremamente atrativo, né, Cristiano? Agora vem cá, você trabalha com o Sentra aqui com valores a partir de quanto? De R$51.900 e ainda tem taxa zero em 24 meses. Muito bacana isso. Ó, dá uma olhada no painel desse carro, que realmente é um carro fantástico, um acabamento de primeira, realmente o carro é lindo, opções e cores, inclusive a pronta entrega, facilita no financiamento e tudo mais. Cristiano, test drive no Sentra, o cliente Shop Tour é sempre muito bem-vindo aqui na sua concessionária. Então vamos fazer o seguinte, falou que viu no Shop Tour, vai levar o emplacamento. Muito bom, presente pra você, e corre pra cá. Marechal Floriano? 2680, ficou uma quadra da Kennedy, o novo telefone 3213-4900. Pra você, a remota transição. Aqui você é o campeão, vem pra cá.